Olá, olá! Recado importante, Bottini! Se você que tem uma loja adquirir os sistemas da LM Informática Automação Comercial, de cara vai ganhar vários bônus! Fala, Bottini! Anote aí! Certificado digital A1 e suas renovações! Instalação e treinamento custo zero! Suporte com horário estendido sem custo adicional e flash de vendas! Para você acompanhar o movimento da sua empresa a qualquer hora, de qualquer lugar! Por isso, eu, Bottini, recomendo! Entre em contato agora mesmo com a LM Informática Automação Comercial. Melhore a gestão da sua empresa e aproveite mais a sua vida. Eu quero isso, Bottini! Mas não demore, esta moleza, Bottini, é por tempo limitado. Então ligue agora mesmo! LM Informática Automação Comercial!